Sabe por que os gatos ronronam? Aposto que você vai se surpreender com o motivo. Você sabia que o ronronar dos gatos vai muito além de um simples sinal de felicidade? Esse som fofinho e constante é, na verdade, uma espécie de superpoder felino. Ele ajuda a curar feridas, reduz o estresse, acalma o coração e, acredite se quiser, até colabora na regeneração dos ossos. É como se cada ronronada fosse uma dose de cura e bem-estar. Já sabia disso? Então compartilha com alguém que ama gatos. E se não sabia, agora vai olhar o ronronar com outros olhos.